Seguinte, rapaziada, acabei de gravar um vídeo aqui, mas o vídeo não deu bom não, hein, mano? Poxa, fiquei chateado agora, hein? Fiz um vídeo legalzinho aqui, ó. Vocês não vão conseguir ver, porque tá capturando a tela do jogo. Fiz um vídeo da hora, mano, mas não deu certo, não. Ó o cara aqui, esse cara aqui tá batendo em todo mundo, mano, ó. Tá batendo em todo mundo, ele vai tomar o dele. Cara, ele tá batendo em todo mundo. Quero que ele bate mais um pra ele ver. Careca aqui, ó. Não, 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 não. Ah, mano. Isso aí é pra você parar de bater nos outros, ô malandrão, fanfarrão. Faz hora batendo nos outros aí. Se ele tá batendo, quer dizer que é um cara pra sumir, né, mano? Bater em todo mundo aí, faz hora. Fanfarrão. Pois é, rapaziada, deixa eu terminar de contar pra vocês. Fiz um vídeo aqui legalzinho, fingindo que eu era eletricista, cara. Da hora. Só que o vídeo ficou travando, tá ligado? Eu fui num lugar onde tinha muita água ali, numa favela da rapaziada. Tinha muita água. E ficou travando, mano. Felizmente. Isso aí, abaixei um pouco a qualidade aqui. Vamos ver o que que vira, né? Às vezes melhora um pouco mais. Lá perto do mar, então. Às vezes não dava bom. Agora eu tô querendo ir ali no hospital, mano. Será que dá bom lá no hospital? E aí, meu mano, suave? Fala, meu rei. E aí, qual que é o plano? Vai guardar a nave? Guardar na naveira, né? Tá descansado. Pode ir pá, não vai fazer uma rota não? Mano, acho que o bom mesmo vai ser fazer uns furtos aqui agora, hein? Tirar essa roupa aqui. Virei muito. Acho que o bom vai ser fazer uns furtos, hein? Uns furtinhos. O que vocês acham? Legal? Acho que fica legal, hein? Olha os caras na contramão, rapaz. Tá louco. Tirar essa roupa aqui. É isso aí, meu parceiro. Agora nós estamos ridiculadamente ridículo. Pra ver se parece alguns furtos pra nós fazer. Faz dia que eu não faço uns furtos, rapaziada. Faz dia mesmo, hein? Primeiramente, acho que vou ter que ali já comprar umas Lock Python, né? Umas Lock Python. Comprar umas Lock Python. Pra quê? Poder abrir uns carros que tá buscando, né? Vamos lá. Vai que dá bom. Vai que dá bom. Olha. Opa! E aí, meu parceiro, você trampa Oi, aí? positivo. Tem Cara, chavinha aí pra vender? negativo, mamão. Tem não? Não. Já é, isso aí. Valeu. Você tem algum utensílio aí? Oi? Você tem algum armamento aí? Mano, eu tenho, só que é por conta própria. Ah, pode Quer pá. comprar? O que que você tem aí? Esse é show, hein, mano? Quase que é um barato desse 200 mil. aí. Ai, cara. Vai mais barato pra nós. 180. Quantos? Oi? Quantos? 150? Não, 180. 150 eu levo, cara. Ah, aí não, cara. Eu Deixa eu atender levo. o maninho aqui. Já é. Ô, para aí, mano. Cara, queria vender fuzil pra mim ali, rapaziada. Fuzil. Agora, tem que ir em outro lugar, ver se acha umas Lock Python pra gente comprar, né? Ah, tá, sem outro lugar que vende, vou tentar ir lá. Ai, que coisa horrível, bati feio demais. Ó, tô barbeiro, rapaz, tô barbeiro. Lá da frente, tô barbeiro. Barbeiro demais. Oxi, tô barbeiro, mas os caras tá pior que eu, hein? Acho que aqui, rapaziada, essa favela aqui, esse pá vende, hein? Esse pá vende. E aí, meu parceiro? Sei lá, eu não Aí, meu posso bom. aumentar o preço, não, velho. Vocês têm chavinha Tô pra vender, achando o mano? limite de Porque senão eles vão pro Pera aí, não Portugal. entendeu? É, exatamente, vai pra outro lugar, Entendi. exatamente. Isso é osso, mas porra.
Vocês têm chavinha pra vender aí? Tem não. Cria, não estamos vendendo agora não, tá? Daqui a 10 minutinhos tu volta com qualquer coisa. Aqui é balinha fina. Pode pá. Valeu. Não é aqui também não, rapaz. Falar pra você. Toninho, tô nem aí, vocês estão em reunião não. Eu quero comprar meus trem. Opa. Qual foi, vovó? O que você quer? Roubaram meu Uno, filho. Roubaram seu Uno? Consegue por que roubaram seu Uno? Na praça? Entra aí, vovó. Entra aí. Vamos nessa. Andou de golfão? Nunca andei. Isso aqui é brabo, hein? Toma cuidado. Isso aqui é violeta, rapaz. Aqui é... Quantos cavalos? Um milhão de cavalos, vovó. Que isso? Coisa grande. O que você faz de cidade aí, vovó? Sou médica. Médica? Dá dinheiro? Dá e não dá. Bem que você podia jogar umas grana no meu peito, né, vovó? Fui roubado, filho. Ah. Que eu tô ligado, não. Mas quem que rouba uma senhora de idade? Pois é, uns vagabundos. Pegar esses caras e dar um cacete nele, não é verdade? Eu só tenho que passar ali pra comprar uma chavinha, vovó, que eu vi perdendo a chave do meu carro. Eu desci. Vamos nessa. Eita lasqueira. É, yeah, coisa boa. Isso. Ô, vovó. Tá vendo esse estabelecimento aí? É só pra quem não tem o que fazer que vem aí, só. É, né? Só. Você quer vender esse golfe pra mim? Eu não tenho como vender não, eu fico sem. Eu tô errando o caminho, rapaz. Pra onde que eu tô indo aqui? Aí, meu parceiro! Tem como você vender uma chavinha pra mim aí, meu parceiro? É? Tu quer quantas? Quanto que tá cada? 10k. Quantos? 10k. Passa duas aí. Manda aí no 25577. Deu certo aí, cara? Deu. Pega lá, hein. Pega lá, vai lá. Que a vovozinha tá com pressa aqui, meu parceiro. Fala não. Ô, vovó, o que você faz de cidade aí? Tô médica, filho. Não, mas é, não aposentou ainda não? Não, eu entrei agora no hospital. Deixa eu dar uma ideia pra você, vovó. O que você acha de você virar na vida do crime? Já pensou? Será, filho? É, dá dinheiro. Já pensou? Uma pistola na mão, vovó? Aí, valeu. O meu parceiro, a vovó que pegou aqui, ó. Vovó, passa pra mim aí. Pera aí, veio pra mim. Que isso? Matar a véia. Vem cá. É isso. Vamos nessa? Vamos nessa. Tá atropelado. Achei que ele tinha atropelado, né? É tapado. Tá fazendo o que com esse carro aí? Tão tirando ele aqui do meio do caminho. Tirando da circulação. Já me chamaram pra essa vida aí, filho. É bom, olha. Ô, palhaço, tá vendo parado aqui não? Aí, meu parceiro, quer carona? Dá carona. Vamos na praça. Ué. Seguinte, meu parceiro, hoje não é seu dia de sorte não, você vai passar tudo que você tem, você escutou? É, escutou, parceiro? Tá bom, vou passar o que então? Desce do carro, desce. É sério isso, pô? Acabei de chegar, mano. Passa tudo que você tem, cara. Pode levar, não tem nada a perder mesmo. Cara, se eu faço, eu perdi a paciência com você não, cara. Você passa tudo que você tem aí, passa, vai. Você não faz eu fazer essas coisas pra da minha avó não, cara, que senão eu vou perder a paciência com você.
Ó, a sua avó vai passar mal, hein? Não, ela que me ensinou a fazer essas coisas aí, rapaz. Você passou o que você até agora, vai passar. Deixa ela fazer, eu quero ver ela fazendo então. Rapaz, minha avó não tá mais idade pra fazer essas coisas não, mas foi ela que me ensinou. Tu tá com a calça igual a minha, cara. Tu tá na mesma merda, né, cara? E é mesmo, né, cara? Porra, é mesmo. Tristão, é, não. É, só porque você tá com a mesma calça que eu, senão você ia ver, cara. Toma cuidado aí, não sei onde é, cara. Dá carona aí, na moral, na humildade. Carona pra onde, cara? Na concessionária. Entra aí, cara. Se tem sorte, que hoje é seu dia de sorte. Eu sou um ladrão bem humilde. Ladrão humilde. Eu? Cara ousado, viu? Nossa, daí tem dinheiro. Se tivesse uma faca, eu ia assaltar você. Ai. Vai na praça, filho. Ó. Polícia dá atenção não, cara. Para na praça lá. Deixar você lá. Minha avó quer ficar na praça, cara, jogar xadrez. Ela quer conhecer uns velhos, não? É, você quer ser o vô, meu vô, cara? Que isso? Ela é aposentada? Não, é, rapaz, ganha dinheiro aí. Eu aceito, É isso. Tchau, meu filho, se cuide. Tchau. Vai Tchau, ficar amor. Aí? E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, mandar pra aquele amigo seu que curte jogar um RPzinho, né? Não perde essa oportunidade de mandar pra ele, porque tem que mandar pra ele. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo de RP.